Desde segunda-feira, o Supermanhã está exibindo uma série de entrevistas com os candidatos à Prefeitura de Manaus. Eles vão apresentar propostas para diferentes temas de interesse da população. As entrevistas fazem parte do quadro Na Pele. Confira. O quinto tema sorteado foi educação e para falar sobre o assunto, estamos aqui em frente à Escola Municipal Desembargador Felizmino Francisco Soares, que fica na zona centro-sul da capital amazonense. E para falar sobre educação, o candidato sorteado foi Roberto Cidade, que já está aqui ao meu lado. Candidato, chegue um pouco mais próximo. O senhor vai ter agora 2 minutos para ver e ouvir as reclamações, os apontamentos da população neste tablet. O senhor pode dar play agora. A educação é um pilar fundamental para o desenvolvimento da cidade e para o futuro dos cidadãos. Por isso que a Tabata faz questão que os filhos estudem. Os dois são autistas e precisam de uma atenção especial. A rede municipal de ensino, ela não tem o professor mediador para o autismo, que por lei, né, é exigido para cada aluno que esteja matriculado na escola. Ele tem que ter um professor mediador, porque eles não entendem, eles não conseguem fazer esse intercâmbio, né, da sala de aula para dentro de casa. Fomos até uma escola municipal no bairro Glória e encontramos a Luciana, que é mãe da Júlia, de 5 anos. Ela disse que o maior problema das escolas hoje é a segurança nas escolas, né? Porque a educação até então está perfeita, mas a segurança. Porque, como você pode ver, estou na frente da escola da minha filha, mas não tem um policiamento, não tem segurança. Os seguranças que tem aqui não podem fazer nada. Para este pai, outro ponto importante a ser tratado é... Começa pelo fardamento que não tem. Quem quiser tem que comprar R$40 uma camisa, quem quiser. Então, às vezes a pessoa não tem condição, ela não tem como comprar uma farda. Ele ainda questiona sobre as aulas perdidas. O professor falta muito. A criança já teve aquele problema da pandemia, né? De 3 anos sem aula. A criança vai, hoje não tem aula, amanhã não tem. Hoje não tem por força maior. Aí fica uma coisa sem explicação e a criança fica sendo prejudicada. Em um mundo cada vez mais complexo e desafiador, a educação se torna cada vez mais essencial. Sendo um dos motores de desenvolvimento econômico e social, a educação deve ser um direito de todos. E a prefeitura tem a obrigação de prover aos pequenos escolas bem equipadas e professores qualificados que os prepare para o futuro. Creches públicas também são de competência da prefeitura. Atualmente, Manaus possui cerca de 79 creches para atender mais de 160 mil crianças. Já. Candidato, o senhor teve aí os 2 minutos, agora já está repetindo. O senhor ouviu os apontamentos da população e a partir de agora o senhor vai ter 3 minutos para responder esses questionamentos. Só dá o play no cronômetro, ok? Pode falar. Primeiramente eu quero agradecer aqui a oportunidade do SBT, da TV Norte. Educação vai ser prioridade na nossa gestão. Não podemos admitir nas escolas municipais da rede municipal de ensino de Manaus não ter mediador em todas as escolas. Nós vamos trabalhar e nós vamos fazer um levantamento logo quando a gente chegar à frente da Prefeitura de Manaus para ter monitor e mediador para as nossas crianças autistas em todas as salas de aula. Isso vai ser prioridade. Manaus não pode passar pelo que passa pela falta de vagas de creche. Nós temos hoje... E uma promessa que não foi entregue. Muita maquiagem, muita pintura e pouca entrega. E eu vou ser o prefeito que já no primeiro ano vou lançar o edital para vagas de creche com a rede privada. E nós vamos colocar para ter mais de 2 mil vagas já no primeiro ano e nós vamos aumentar em todos os anos. Manaus precisa de um prefeito que tenha coragem de tomar as decisões certas. É por isso que eu vim para cá, para ser o candidato da mudança de verdade. Nós vamos aumentar o número de vagas de creche. E também, nós vamos também trazer mais segurança, presença na frente das escolas. Eu tenho um compromisso de armar 100% da Guarda Civil Municipal e aumentar o efetivo da Guarda Municipal já no primeiro ano. Manaus tem apenas 385 guardas municipais. É muito pouco. Nós vamos aumentar 1.000 homens no primeiro ano, dar o treinamento necessário e armar 100%. E ao longo dos 4 anos nós vamos aumentar esse efetivo para 3 mil guardas civis municipais. E com isso nós vamos ter a ronda municipal na frente das escolas. É muito triste ver o que aconteceu numa escola municipal lá na Cidade Nova, onde teve um conflito entre os alunos e infelizmente veio a óbito uma criança que poderia ter um futuro brilhante.
nós vamos armar e ter a ronda municipal na frente das escolas. E também vão estar presentes nas paradas de ônibus mais próximas das escolas, para que a gente possa evitar os furtos de celular. Eu quero dizer para você, pai, para você, mãe, que está em casa, a mudança começou. Educação vai ser prioridade. Educação nós vamos valorizar. E é por isso que o professor vai ser valorizado. Não vai ter cobrança nenhuma de fardamento na nossa gestão. E o professor vai ser valorizado. Nós vamos dar a data base anual e também nós vamos trabalhar para ter as economias necessárias para pagar o Fundeg. A mudança começou, a onda do 44 começou. Eu estou pronto para mudar Manaus. E a mudança é 44, Roberto Cidade, prefeito, e Coronel Menezes, vice. Muito obrigado a todos. E eu quero dizer para você, pai, para você, mãe, educação vai ser prioridade. Candidato, muito obrigada pela sua disponibilidade, pela sua resposta, por estar aqui conosco. E é isso, o programa Na Pele, é o quadro Na Pele. Música.